cliente ligou, disse que a lavadora vazando água, barulho. Fui ver aí, ó. O óleo da caixa soltou daqui, ó. Misturado com água, sabão, lá, ó, as beiradas. Lavadora Consul, usa muito também, né? E vamos ter que desmanchar ela todinha pra fazer a mecânica toda. Vamos ter que tirar aqui, né? Agitador, cesto, soltar a mecânica toda lá embaixo, fazer tudo de novo. Mecanismo completo. E vamos que vamos, né? Mãos à obra.